Essa aqui é a mansão do YouTube Shorts. Ué, mas ela é muito grande pra ser shorts. Ah, velho, não vem com essas piadas pra cá não, Nubizinho. Vamos entrar nela aqui pra ver o que que tem? Essa mansão foi feita pelo Lipão e aqui é a saída, entrada dos shorts. Hashtag joga no shorts parkour da lava. Mas como que passa esse parkour aqui, velho? Acho que pegou fogo aqui, não era pra pegar fogo não. Tem que ir apagando fogo. Ah, meu Deus! Mano, caraca, noob. É o parkour dos shorts. Pera, vai lá. Põe. Eu errei. Põe. Ah, último segundo eu errei, mano. Que loucura. Então, basicamente é isso que a gente vai fazer hoje. Nós vamos reagir às construções aqui, feitas por inscritos relacionadas ao YouTube Shorts, mano. Boa, vamos ver então. Bom, e como eu pedi pro pessoal construir a última coisa que eles viram no YouTube Shorts, esse cara aqui, o Prakt, construiu eu pegando coisas de dentro do Shorts, que nem eu postei aí no canal alguns dias atrás. Essa foi minha construção, fiz meu melhor, ficou incrível, mano. Ficou demais. Vizinho, o que você achou, velho? Olha o símbolo do Shorts que ele fez aqui, que da hora. Ficou muito bom, velho. Shorts mágico. Então, aqui tem os avisos, hashtag joga no shorts, deixa o likezão. Ah, esse aqui é um botão de like, ó, mano. No vídeo do Gelé e do Lipão, me divulguem, por favor. Ah, mano, passa lá no canal do Prakt Games e noob. Essa construção aqui, noob, foi feita pelo Mafê e você entendeu o que acontece aqui, mano? Jailson... não entendi não, velho. Deixa eu ler aqui pra entender, mano. Pessoa aleatória, 1, 2, 3, desenha um boneco de palito com sua mão direita. Ah, basicamente ele viu um shorts de alguém construindo, desenhando um boneco de palito com a mão esquerda. Que da hora, velho. Parece aqueles shorts de artistas, assim, que o pessoal faz geralmente, né? Eu acho que é uma parada mais speed artística. Art. É, mano, speed art, velho. E acho que é o nome do cara aqui, mano. Jailson Arts, né, velho? Isso. Ô, Geleia, olha isso daqui, velho. Caraca! Ele enterrou 12 skins e ficou muito bem feito. Mano, meu Deus. Pra quem não sabe, o pessoal teve 5 dias pra construir aqui. Então, essa construção foi feita pelo Sliminho, né? Ele construiu eu e ele afundados na neve aqui, com a logo do YouTube Shorts aqui em cima. E, cara, ficou muito, muito irado. Mas, pera, tem uma placa aqui, mano. Vamos ler a mensagem. Ah, não, é uma placa. É a skinzinha dele, velho. Mano, eu vou virar ele agora. Virei eu aí, ó, noob. Tá bom, mano, peraí. Eu sou Geleia. Ah, não, velho. Mano, e o que é essa construção aqui do lobinho, velho? São uns bonequinhos do Among Us, aparentemente. Congelado, né? Porque... sei lá. Ô, Geleia, esse aqui é um short de troca. Não sei se você já viu. Eles botam uns negócios... Eita, eu quebrei. Eles botam uns negócios aqui no meio e aí botam os botões. Tipo, verde, aceita a troca. O mais pra colocar mais item. Ah, entendi, mano. Eu já vi isso aí. O pessoal fica um de um lado, outro do outro. E aí dá um item e aí... É como se fosse uma troca aí de jogos, né? Que tem aqueles sistemas de troca, assim, que você troca e troca. Isso. É troca. É troca. Mano, só que, cara, como é que o Among Us aqui vai apertar o botão se ele não tem braço? Não tem, véio, braço. É telepatia, mano. Tá maluco. É, dá pra apertar com a cabeça assim, ó. É tipo isso aqui, ó, mano. Ô, noob, que negócio é esse aqui, velho? Acho que ele tentou fazer uma pessoa tomando um banho de piscina, só que ficou meio aqui no chão, sei lá. Deixa eu ver. Ah, olha aqui, tem a carinha dele aqui, o cara tá de sunguinha também. Mano, pera, mas eu tô tentando entender por que tem essa madeira, essa calçada e essa estrada, velho. Eu também não sei, mano, boa pergunta. Mano, acho que a gente vai ter que esperar ele comentar aqui no vídeo pra descobrir. Inclusive, mano, ó, vou pegar aqui o chapéuzinho do like, né? Que você sabe o que você tem que fazer quando você vê esse chapéu aqui no vídeo do Geleão, mano. Ô, Geleia, olha esse daqui, velho. Ele construiu um mega campo de futebol com um monte de skin jogando. Tem o árbitro aqui. Ficou muito da hora. Caraca, mano. Esse aqui lembra aquele futebol lá do Sem Limites, né? Sim. Inclusive, esse aqui parece você, ó, com o chapéuzinho. É, mano. Eu não sei se você percebeu, mas todo mundo aqui tá usando uma roupa do YouTube Shorts, mano. É a roupa parecida com o que a gente usou lá no dia da gravação dos anúncios e tal. E tá aqui, ó, mano. O bonequinho com o shortzinho vermelho e com a camisetinha branca. Mano, muito, muito irado. Tem os gols aqui também, a bola. Mano, essa bola aqui, será que não dói o pé se chutar, noobzinho? Porque é uma bola quadrada, mano. É bola do Minecraft. Ela deixou uma mensagem aqui. Oi, Geleia, sou a Emily. Eu tenho 2 aninhos. Não, foi irmão do Nossa, construí isso com 2 anos. Incrível. Caraca, mano. Queria ser assim, velho. Deixa eu ver aqui. Oi, Geleia, sou a Emily. Tenho um irmãozinho de 2 aninhos. Ele ama jogar futebol. Ele gosta de ser goleiro, mas ele
se joga depois que a bola entra no gol. Aquela ao lado é a nossa mãe. Ela está fazendo um shorts. Ai, véi, que legal, mano. Então essa aqui é a mãe deles fazendo um shorts dela chutando a bola no gol e o irmãozinho tentando defender, mano. Que criativo. Que nossa, e aqui ela segurando ele em cima do celularzinho, mano. Nossa, que legal. Muito bom. Esse shorts foi publicado na vida real. Canal M. Luiz Games. Que legal, véi. YouTube Shorts. Essa plot aqui do JP tem o Geleão deitado de cabeça pra baixo aqui, mano, de Dinner Bone, né? Porque, pra quem não sabe, eu não vou explicar, eu vou fazer aqui, ó, mano. Deixa eu pegar uma bigorna. Eu tô com a cabeça dos liminhos ainda, velho. Deixa eu pegar uma bigorna aqui, pegar, sei lá, uma galinha. Você sabe, Nubizinho, o que acontece quando eu renomeio uma galinha pra Dinner Bone? Ela fica assim. É, eu vou colocar ela aqui. Ela fica desse jeito. Cabeça sumiu. Mano, dá pra fazer isso com quase todos os móveis Minecraft. E o JP transformou o Geleia com o nick de Dinner Bone, mano. Que loucura isso aqui. Caraca, mano. E deixa eu dar uma olhada. Olha o que ele escreveu aqui. Mas bah, o Geleia. Mas bah, o Geleia. Essa build é do shorts que vi etiquetas. Fiz o Geleia com a etiqueta que o deixou assim no vídeo. É uma ovelha mais que ser criativo. Legal, mano. Gostei demais. E a hashtag joga no shorts aí que você tem que usar, hein, mano. Fazendo seus videozinhos pro shorts. E aqui tem um parkour, ideia de shorts. Hã? Eita, noob, tem um parkour maluco aqui, velho. Eita! Caraca, mano. Comece aqui. Opcional, fica impossível com o item do baú. Pera, ele fez um item que... Nossa, o cara criou um item customizado, noob. Que doideira, mano. Pera, dá pra colocar na mão esquerda? Ih, mas... Que isso? É, realmente é impossível, eu acho, mano. Nossa! Ah! Eu entendi. Que? Nossa. Deixa com velocidade. Cara, doideira. Eu vou pular aqui. Olha, aqui tem a minha skin. Aqui tem a skin do Lipão. Aqui tem a skin do Mutano. E eu vou tentar fazer esse parkour aqui, mano. Olha que criativo. Ele fez como se fosse aquelas plantaformas. Só que... Bizinca a minha cabeça. Só que com carpete, mano. Que legal. Ó. Nem sem o item eu consigo fazer. Ó. Ah! Eu errei esse aqui. Vou tentar de novo, mano. Vamos! Tá de sacanagem. Não, passei aqui, ó, passei, ó. Vamos pular, pula. Passou. Pula. Pulou. Você viu que eu tentei te trollar, né? Não vi, mano. Eu tava no criativo, acho que eu nem percebi. Ó, vamos subir aqui, porque tem mais coisa, mano. Esse cara fez muita coisa. Fez o botão de diamante aqui de 10 milhões do mano Lipão, né? Que ele já tem. Vamos ver aqui. Deu play, puxa a alavanca. Mapa feito pro JP. Obrigado, Geleia Lipão. Pera, vamos ver. Pera. Pera. Ah! Like! Ô, louco, mano! Deixa o like. E ele fez aqui também o Lipão com o super carro aqui do jogo que ele joga. Aí, Lipão apelão, hashtag profissa, hashtag jogando shorts. Essa build é do shorts que vi, mitadas do Lipão. Fiz o Lipão e a mega rampa. E o Scramjet pra representar. Basicamente, ele pega aqui o carrão. Eu vou representar de outra forma aqui, mano. Deixa eu pegar um item aqui. Vai lá. Vamos lá, mano. Ó, deixa eu... Eu vou tentar domesticar um cavalo. Já que não tem carro no Minecraft. Quem não tem cão, casa com gato, né, noobzinho? Quem não tem carro, usa cavalo. Ó, bora colocar uma cela aqui e, mano, vamos fazer a mega rampa do Lipão utilizando aqui o nosso cavalão, velho. Vambora, vambora, vambora. Eita! Será que passa aqui? Ah, esse passa cavalo não. É fraquinho, mano. Tá maluco, velho. Cara, essa plot aqui tá muito irada. E o cara fez ainda o Lipãozão gigante, mano. Que bizarro. Ô, Geleia, olha esse aqui. É aquele shorts que o cara pega, sei lá, uma espada, uma faca e corta a fruta. Ah, isso aqui é como se fosse o quê? Uma maçã ou um tomate? Acho que é um tomate, né, mano? É, pode ser um tomate. E, mano, ele pega aqui como se fosse uma lâmina. Não parece uma lâmina, né? Porque o Minecraft é um pouco limitado. Ele construiu um boneco gigante. Nem uma skin quadrada, é um boneco detalhado segurando aqui esse negócio que ele vai usar pra esmagar aqui o tomate. E o que é isso aqui, mano? O cara perdeu um... O cara deixou o braço cair aqui, é? Tá maluco, mano. O braço sem querer. Aí ele cortou. Aqui a gente tem a Mooncase sendo gravada aqui por uma câmera de Natal. E olha, tem um geleinho aqui dentro, impressão minha, velho. Deixa eu ver. É como se fosse eu gravando shorts da Mooncase. Que legal, mano. Isso aqui me lembra aquele vídeo que eu gravei de todo youtuber que eu desenhar aparece, mano. Cara. Sim, sim. Sensacional. A câmera tá com um chapeuzinho de Natal, velho. Sim, tá igual eu, mano, ó. É verdade. Tem umas placas aqui, ó. E aperte, feliz ano novo, sou seu fã Geleia, feliz Natal. Feliz Natal, meu querido. Ó, vamos apertar.
Nossa. Coisa linda. E, mano, olha o que tem atrás desses fogos, ó. Vai estourar os fogos e olha atrás dele, mano. Que linda essa construção aqui. Vamos dar uma olhada? Vamos. Geleia, se liga, mano. Ficou muito boa. Acho que esse aqui é meio que o do Shorts Mágico de novo, não? É? Pera, sou eu isso aqui? Não. Eu acho que sim. Você tá de óculos com fonezinho no pescoço? Ah, verdade, mano. Sou eu com shorts mágico. Que legal. Aí tira ali as coisas de dentro. Ó, vai sair um gelé de dentro do shorts. Saiu. Tem aqui uma câmera também, filmando. O que tem nessa? Funciona esse botão? Não funciona, mano. Lógico que se gravou aqui, né? Tem que ter a câmera pra gravar. É verdade, mano. Tô puxando a espada e, mano, o cara fez até o green screen, velho. Que pra quem não sabe, eu gravo todos os meus vídeos com isso aqui atrás de mim, ó. Editor, tira aí o jogo de trás e mostra. Tem uma tela verde aqui que pode virar qualquer coisa. Se eu quiser, eu posso tá dentro da logo do YouTube Shorts. Agora eu posso tá dentro de um estúdio do YouTube Shorts. Enfim, mano. Eu posso aparecer aí atrás. Olha a nuvenzinha aqui atrás, mano. Oi, gente. E, inclusive, tem um computador aqui também, ó. Que é praticamente o que eu tô vivendo agora. Eu na frente do computador e atrás do green screen, mano. Que isso? Exatamente, mano. Tá, noob. Aqui a gente tem um cavalo... Não, eu confundi porque tem um cavalo sentado aqui, velho. Esse cavalo funciona? Não, não funciona, mano. E o carro, funciona? Deixa eu ver. Ó! Oh! Funciona, tem um geleia aqui dirigindo, ó. Que legal, velho. Mano, geleão gigante andando no seu... Que carro é esse, mano? Um carrão gigante também. Eu vi um short de um carro. Hashtag YouTube Shorts. Que legal, velho. Nossa, mano. O cara construiu um short de um carro. Velho, muito legal essa ideia de botar o pessoal construir a última coisa que eles viram, mano. Porque geralmente as pessoas não têm muita ideia. Eles ficam... Gelé, mas o que, que eu faço? Gelé? Agora não. A pessoa viu o short de um carro, constrói um carro. Inclusive, o Dudes montar e construiu aqui um geleão gigante com os braços vermelhos, mano. Acho que eu fui pro sol e fiquei vermelho aqui, ó. É, tava na praia. Ô, Geleia, olha o que tá escrito aqui. Por favor, se você não for o Geleia, não entre aqui. Eu vou entrar, hein? Ih, rapaz. Não, não. Sai daqui, mano. Você não é o Geleia. Você é o Geleia? Sou. Ah, você é o Geleia, mano. Tá, vai. Quero ver o que tem ali, mano. Vamos entrar aqui. Vamos ver. Geleia, se você estiver lendo essa placa, queria dizer que não... Que isso, tá distorcendo esse negócio? Sai pra lá, velho. Se você estiver lendo essa placa, eu queria dizer que eu sou muito fã de você. É a primeira vez que entro no server seu e por isso vou ter um pouco de dúvidas. Eu tenho um fã clube de você, mano, muito, muito da hora. Brigadão, dudes. E, cara, a pessoa fez aqui umas bandeirinhas, ó, vermelho, branco e amarelo com as cores do YouTube Shorts. E as minhas cores também, né, velho? Que combinou aí, mano. Melhor combinação, geleia com YouTube Shorts, né, velho? Exatamente. E pera, tem um baú aqui, mano. O que você acha que vai ter nesse baú, nobzinho? Itens. Ô, louco. Que isso? Tem luz? Alô? Como é que funciona essa luz aqui, velho? Olha o mapa, que louco, Geleia. Deixa eu ver, mano. Várias construções. Geleia, olha isso daqui. Deixa eu ver, mano. Cadê? Ô, louco! Pera, tá onde isso? Ah, tá aqui do lado. Mas pera, eu acho que aqui tem um mapa, ó, grandão. Vem cá. A pessoa deixou um mapa aqui, ó, construidão, bonitão. E tem várias construções aqui. Que legal, velho. Vamos nessa construção do lado aqui, ver o que é esse geleão gigante? Mano, é literalmente um geleão gigante construído. Quanto mais longe você fica, mais nítido parece, velho. É muito, muito irado. Quem foi que fez isso aqui? Pegaram a foto do Instagram, né? Parece. Sim, mano, foi feito pelo Pedro. Cara, que legal isso aqui. Tem placa também, mano. Vamos dar uma lida nas placas aqui, né? Ele não pode deixar passar as mensagens. Olá a todos, tudo bem? Espero que sim. O último shorts que eu assisti foi um do Geleia e pensando nisso, decidi pegar a imagem dele e converter em blocos do Mine. Deu um trabalho grande, pois como não é possível usar comandos, pra poder ajudar na construção, tive que colocar bloco a bloco. Caraca, mano, que legal, velho. Ah, ele falou aqui que tem que dar uma fechadinha nos olhos pra ver a imagem legal, mano. Mas eu amei demais isso aqui. Aqui tem o terreno do eu mesmo e ele construiu o Jojinato, que não é muita novidade, né, velho? Todo dia aparece shorts desse cara aqui pra mim, mano. Tô cansado de ver esse cara, velho. Tô brincando, mano. Tô brincando. Tem que ver os shorts do Jojinato. Em breve aí vocês podem ver shorts meu e dele junto. Imagina, velho. Mano, muito irado. Tem aqui também um short daqueles portais malucos que o pessoal faz, tá ligado? Tipo, aqueles shorts de... Ih, não dá de entrar? Não. Ih, rapaz. Achei que já ia zerar o Minecraft aqui, mano. Tem também um Homem-Aranhazinho aqui, ó. Muito da hora. Geleia... Estranho. O Geleia troll face, velho. Trollador, mano. E eu acho que isso aqui é um short de Bad Wars, noobzinho. Pode ser, pode ser. Mano, o nerd autêntico construiu o que parece ser aqui a casa automática, velho. Que loucura. Baseado em fui na casa manual, hashtag short. Ih, então não é casa automática não, velho. É casa manual, perdão. Então não vai ter redstone aqui, é isso mesmo? É a casa do Vinícius 14? Pior que é, velho. Não tem os pistões aqui embaixo, olha que loucura. Mano, essa casa ficou gigante, velho. Tem um isqueirinho aqui pra acender a fogueira. Tem uns baús.
baús aqui. E, mano, sensacional. É uma réplica idêntica, né? Sim, também achei. Ficou bem igualzinho. Se bem que a casa manual é de madeira, não? Ah, ela é? Eu não sei, mano. Eu acho que... É, faz sentido, né? Porque se a casa automática é de quartzo moderna, a manual vai ser de madeira toda medieval, né, velho? Exatamente. Aí eu não entendi mais nada. O cara fez o Vinícius 14 com a mansão manual, mas é uma casa automática. Que negócio é esse, velho? Mas, ó, ele fez aqui também do lado do Vinícius 14, e eu acho que é ele segurando aqui a manopla do Thanos, velho. Ih, mano, é que quando ele estralou os dedos, ficou tudo bagunçado, né? Ó, mano, eu vou estalar os dedos aqui e as nossas caras vão ficar bagunçadas, ó. Noob, o que é isso aqui, velho? Que da hora! Ó, mano, aqui ele fez o Jorge gigante com o cabelão azul dele. Eu não sei se é azul, se é ciano, se é verde, como é que o povo verde. Chama. É verde isso aqui, verde? Mano, eu sou um pouquinho daltônico, então eu não sei. Já sei, mano, eu vou pegar um pouco de concreto, ó. Azul claro, azul escuro, ciano, verde e verde limão, velho. Aí a gente vai ver, ó. Esse aqui é o verde, mano. Você acha que é verde? É verde, aham. Uhum. Não, mas você acha que a cor de baixo é igual? Não. Esse aqui é verde limão, é igual? Não. Esse é azul claro? Também não. Esse é azul escuro? Também não parece. E esse é o ciano? É... Então acho que é ciano o cabelo dele, hein? Mas não é bem dessa cor na vida real. Acho que o cabelo dele é mais mistura dessas duas coisas aqui na vida real, mano. Exato. Ô, Geleia, o mapinha disso daqui fica muito da hora, olha só. Ah, dá pra ficar tirando mapas, né? Deixa eu ver. Nossa, véi! O editor vai ter que dar uma virada aí só pra não ficar torto. Mas, mano, vou virar a cabeça aqui. Caraca, que legal, véi. Nunca tinha pensado que construir assim, desse jeito, com mapa nos plots, ficaria tão legal. Tem o Geleinha aqui construído também. E o Jorge feito no... Acho que é como se fosse no Minecraft. Ou é ele quando ele muda o cabelo lá pra fazer os videozinhos, né, mano? Exato. Ih, vamos tentar passar esse parkour aqui, Noob. Faça o parkour, vamos ver, mano. Ó, ploin, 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 ploin. Eu sou bom, mano, eu sou bom. Ploin. Nossa senhora. Ih, cai. Oi, Geleia, eu gosto muito do seu conteúdo, espero que goste da minha construção, fiz com carinho, adeus. Adeus, meu querido, brigadão pela construção, eu amei. Eita, tem um Geleia gigante ali, Noobzinho. Eu vi. Que isso, velho, Geleão gigante. Tem também aqui uns bonequinhos deitados aqui. O que é isso aqui, mano? Que negócio é esse? Meu amigo, mas eu acho, não tenho certeza, mas... É exatamente, mano. Aqui é o Joji e aqui é o Oli, velho. Que legal, mano. Construí os irmãos ali e... Tem também uma construção do Manteiga Place aqui. Você sabe o que é isso aqui, Noobzinho? É o Mr. Beast, velho. É, velho. Um cara aí que a gente não faz muito vídeo sobre, né? Porque... Não, só todo dia. Só todo dia. O Manteiga fez aqui a construção representando o Team Seas, né? Que é a campanha beneficente pra ajudar aí os oceanos a serem limpos. Aqui, ó. $1 igual uma libra de lixo do oceano removido. Fez o Mr. Beastzinho. Mano, que legal, velho. Inclusive, essa foto aqui do Mr. Beast, ela é na vida real. Ele transformou pro Minecraft e ficou muito fiel. Muito da hora, véi. Ó, mano, a gente tem também aqui uma construção muito bonita aqui, Noob. Olha só. Ah, velho, não dá de ver no mapa? Não acredito. Calma, eu tenho uma ideia. Eu vou pegar aqui a cartografia, vou aumentar o mapa. Como é que aumenta o mapa? É com papel. Papel. Aqui, ó, vamos aumentar o mapa então. E, cara, acho que vai ficar muito legal. Ah, o mapa aumentado, ele perde um pouco de resolução, dá uma olhada. Deixa eu ver. Mas, mano, eu vou subir aqui um pouco. Olha só, é um bonequinho aqui do Round 6 que ficou muito legal. E agora, eu tô dando uma subida aqui pra ver todas as construções. Olha só de cima aqui. Não carrega tudo, mas eu amei demais esse servidor aqui, velho. Pretendo fazer muito mais vezes esse servidor pra galera construir. Muito obrigado a todo mundo que construiu aqui. Obrigado, YouTube Shorts, por patrocinar esse vídeo. E até o próximo vídeo.